Eu comprei um curso maravilhoso. Eu vou deixar aqui o IG da professora, da Lud. Vale cada centavo pago esse curso. Olha, o curso é esse aqui. Eu vou marcar o IG da Lud para vocês irem lá conferir com ela. Porque eu juro para vocês, é um curso maravilhoso, é completo, tem tudo. Aqui é do A0 ao A2, do B1, B2, tem aula ao vivo. Eu vou mostrar para vocês direitinho. Aqui é um A1, A2, eu abri aqui para vocês. Aqui vão ficando as aulas que você já fez. Se você acompanhar direitinho, da forma que ela fala aqui, não tem como você não aprender alemão. É um curso muito completo. Eu já tive curso aqui na Suíça, eu já fiz aula particular, eu já estudei, eu já fiz outros cursos assim online e eu nunca achei um curso tão completo. Então é realmente uma dica, vale a pena cada centavo.